Abraço a Daiane e Fagner. Abraço, Daiane e Fagner. A Leoni, muito bom. Muito obrigado, Leoni. Ana Cristina, um abraço. Tá bom? Deus abençoe que tá assistindo. Galera, essa foi a nossa saideira. A gente tá triste, ó. Você viu o vídeo da japonesinha lá? Ah, a mãe secava o lenço. Ela mexia. Vou fazer igual. Ah, galera, muito obrigado pela presença de todos. Deus Valeu, abençoe. galera. Caramba, tivemos 100 curtidas, velho. Aí sim, hein? Obrigadão, hein, Que galera. bênção. O Que pico foi bênção, né? 45 pessoas assistindo. 100. Davi, vou tirar uma foto. Vou colocar ali na parede. Davi, dá certo. Tá bom? Galera, Deus abençoe. Antes de finalizar, ele, Davi, vai finalizar aqui. Nosso amigo Jefferson vai vir fazer uma música para vocês. Ele vai vir fazer em nome É, de Jesus. com certeza. Ele Ele não vai tá negar tremendo fogo. aqui, Tá tremendo aqui porque ele também. tá estudando, eu ele tá estudando junto, né? Então, ele vai mostrar para vocês a evolução da aula. É um mês grátis de aula. Aí ele vai tocar uma música para nós aqui, para vocês, tá? Espero que vocês gostem. Não saia daí. Entra lá no YouTube, se inscreva no canal do Davi Carlisto. Galera, bastante dicas de como tocar na igreja, frases, execuções, dicas de ouvir referências de saxofonista. É muito legal. Se inscreva lá. E no meu também, Reginaldo Mias Oficial, tá bom, galera? E vamos lá. O Gerson vai vir tocar pra gente aqui. Pega lá, Gerson. Vai lá, vai lá, vai lá. O Gerson vai vir tocar. Enquanto isso, galera, vou mostrar algo especial aqui para vocês, inédito, ninguém pode saber disso. Se liga nessa música aqui. Passa por baixo aqui. Ei, ei. Essa música aí, ó, logo logo vem novidade para ele. Vou ficar quietinho para não falar, para ninguém saber. Galera, agora é a aula do meu amigo aqui, Jefferson. Ele vai demonstrar um tema que a gente está estudando junto. Ele progrediu bastante em quanto tempo? Um mês de aula já. Já deu para perceber bastante coisa em questão de sonoridade, interpretação. Isso que é importante. Dá uma atenção a ele aqui. Imagina, não, não. Sai daí. Ele é mestre. Vamos lá? Tá prontinho aí? One, two, one, two, three, four. Thank you.
Sempre falando, ó, hoje e sempre estou usando as boquilhas Tiger com as braçadeiras Ressonar. Olha que coisa ali, olha que belezura, ó. Nem toquei, vou tocar um pouquinho. Só falar um pouquinho enquanto você vai tocar. Ó, gente, quiser saber mais das boquilhas Tiger, você tem o perfil das boquilhas Tiger no Facebook, tem no YouTube, canal Boquilhas Tiger, também tem o site que é o www.boquilhastiger.com.br. Nós temos todos os modelos e para cada modelo a gente tem um vídeo de review para a pessoa conhecer um pouco mais a característica técnica da boquilha. Beleza, galera? Ó! De tocar, me identifiquei bastante, o som bem escurinho, com aquele brilho na temperatura, um tempero certo, só aquela picadinha, sabe? É isso daí. Galera, Deus abençoe a todos, a gente vai ficando por aqui, muito obrigado, até a próxima live, se Deus quiser, com a foto do Davi Calista, que deu sucesso hoje, hein? Você viu? 45. Ei, já é muita benção, é muita melodia, Papa Capim. 45. Se despedindo, um abraço, valeu, galera. Valeu, galera.